Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Desta vez temos aqui um jogo oferecido pela PSN, aqui no início de agosto, que é o Fez. Vou fazer aqui então um jogo novo, que é para não estar aqui a mostrar-vos onde é que eu já estava. Vamos já tudo do início. Aí está. Aqui o Fezit. Como podem ver, em questão de gráficos está espetacular. Não, está muito aos anos 80. Muito interessante. Cá está. Aqui o pirata. Pirata Fez. Que meteu no correio. Aqui uma encomendazita. Passou aqui com o Fez do Monopólio. E vai ter aqui. Passa para o Fez Nerd. E tal ali. Ok, vá até a caixa de correio. É que eu vou fazer. Já cá estou. E agora? Primeiro quadrado. Cara, Gomes. Eu sou o Gomes. Vai ter. Ah, não. Já? Vai ter comigo ao topo da vila. Tenho uma coisa muito importante para te dizer. Hoje é um dia especial. Geezer. Ok. Está-se bem. Topo da vila. Ok. Ora, usa o R para olhares para cima. Exatamente. Zoom canto. Oi, o que ele diz aqui? Está-se bem. O que é isto? Para abrir uma porta fechada. Tens também uma chave, ok, está-se bem. Nada aqui. Oh, uma gaja, uma feza. Uma fezada. Ah, dá para trepar isto. Ora, então, cheira-me que é assim. E agora aqui um pulinho assim. Isso, outro. Opa! E já catou. Aqui perto do geezer. Aqui já estou. Pois estou. Hoje é um dia especial. É sim, senhora, porque há vídeo aqui no YouTube. A aventura aguarda-te. Está na hora do Gomes, ok. Quando quiseres, só tu, aqui tens, dá cá. Tem que ver. Uou, what the fuck? WTF, what the fuck? Que é isto? Que raio de sol é este? E puff! Fecha o choque-pica. Não, estou a brincar. Aqui é um cubo. Percebe nada? Expresso do cu? Pá, não. Vou perder tempo a ler cubês. Não, oi. Opa, só espero que não metam uma sonda. Uma sonda. Uma sonda. Uma sonda. No sim senhor do Fez. Ok. Acho que vou vomitar. Não, tá sai. Que é isto?
chapéu? Chapéu mágico pó fez? Eia pá, sou tão que absurdo. Acabei para aí 5 chapéus no caralho do homem. Mas pronto. Tenho um chapéu, estou bem contente. Ok. Dá para alterar a perspectiva, ok, passa bem. Pá, ok. Só espero que o jogo não tenha as graças. Reiniciou. Estás a perceber? Reiniciou. Tipo break e tal. Antigamente era assim. E com os porcos. Ora bem. Puf. Atão. Ah, agora tem chapelinho. Isto é como se tivesse começado tudo de novo. Só que agora tem chapelinho. Ah, agora está melhorzinho. Está em 3D. Está melhorzinho. Está mais nice. Comece. Algo correu mal. Preciso da tua ajuda. Fui enviado para te guiar. Eu sou o Dote. O hexadro foi fragmentado, estilhaçado e espalhado pelo mundo inteiro. Tens de o recuperar. Sem ele, será o colapso total. Recebeste um presente. Foi-te revelado um grande segredo. Existe um mundo para além da tua aldeia. Esfedálico. E dimensões para além desta que ocupas. Espetáculo. Esta porta conduz ao mundo exterior, mas por ora está fechada. Claro, Mike. O sinal na porta indica-te que está só. Que esta só abrirá depois de apanhares pelo menos um cubo. Ok. Há tantas portas destas no mundo. Cada uma delas requer mais cubos do que o anterior. Incha porco. Para chegares ao fim desta viagem, precisas de encontrar todos os 32 cubos. Mas para já, tens de sair daqui. Opa, exatamente. Existem 8 partes deste cubo nesta aldeia. Ok. Iguais a este aqui. Está-se bem. Juntos forma um cubo inteiro que podes usar para abrir a porta. Ok. Encontra-os. Recapitulando, cubos dourados reluzentes, muito importante, tens de os encontrar a todos. Pokémon, o universo colapsa contigo lá, mas não te quero pressionar, claro que não. E lembra-te, usa o R2 e o L2 para alterar a perspectiva. Vá, põe-te a andar. Fênix. Cubo, que bonito. E há mais cubos por aqui? Não? Oi? Chip para baixo. Aqui vai-se para baixo. Eu não quero ir para baixo, quero ir para cima, velhote. E o homem trepa tudo. Olha mais um cubo! Tcharam! Ora, aqui não há nenhum. Tá. Vamos entrar para aqui, saltar aqui. Ora, aqui mais um. Estava escondido, cabrão! Opa!
Uou. Não parece. Isto não pode ser assim. Ah, pois é. Que estupidez. Vir assim é como se estivesse mesmo ao lado. Mas assim estou bem longe. Assim estou mesmo ao lado. Ok. Mais uma parte do cubo. Ainda falta mais. Bem, não vejo nada aqui. Jesus. Onde é que anda a metade do cubo? Ok. Está-se bem. Yay! Pá, não encontro mais parte nenhuma de cubo nenhum. Só se eu tiver a vir assim. Ah! Esta é a minha casa. Alca Cardoso. Então. Oh, você está bem longe. É, você está melhor. Ui! Não dá para entrar? Ah, eu vou, mas é ali. Ui, abri a porta. Vamos lá dentro. Balhote! Cubos, não há? Um cubalhote. Não, não há. Opa. Uma entra para tudo. Vamos talvez entrar nesta casa. A ver se há aqui cubos. Em casa, não. Olha um cubo. Tão graça. Ok. Play. Daqui a casa do Monopoly Guy. Está aqui um cubo. Meu. Nice. Já não falta tudo. Larga, pá. Já só falta uma beca. E aqui? O que é para aqui? Toma! Ainda falta mais uma beca. Ainda não fiz esta casa. Oi? Oi! Esta me saleja. Vamos a esta casa então. Cubo. Está aqui um cubo. Está feito. Yes. E agora? Conseguiste. Agora podes abrir a porta. Vamos. Estou a ir. Vamos lá então. Que ficholas. Estou mesmo perdido. Oi, com licença. Opa. Oi, larga. E é por aqui. Uou. Exatamente. Larga. Anda-se à volta. Cá está. Abriu-se a porta.
A porta está aberta! Estás pronto para começar a tua aventura, Mike? Estou! Vamos lá então! Ouve! Eu sei que esta é a tua primeira vez fora da aldeia. Por isso, se te perderes, vais-te lixar. Não, podes usar o mapa mundo. Prima o botão do painel táctil para abrir o mapa mundo. Este botãozinho aqui. Oi, falhei. Oi, não, tem que fazer assim. Agora sim. Aí está ele. Aí está o mapa mundo. Ai que louco. Este é o mapa mundo. Mostra-te onde estiveres. Podes aproximar e afastar com o L1 e o R1. L1, R1, L1, R1. Espetáculo! E rodar com o L2, R2. L2, R2. Cada ponto representa um sítio no mundo. Ok. Um ponto dourado significa que encontraste todos os objetos secretos ou passagens nesse ponto. Ok. Está-se bem, ok. Está-se bem. E aí está, pessoal. Isto é o Fez. É um joguinho 1980. Um jogo engraçadito. Não comprava, não. Não gastava dinheiro nesta bosta. Mas como é de borla, está a sacar. A PSN... Olha, esta está a dar-me coitado. A PSN ofereceu este jogo e outro, que eu vos vou mostrar numa outra oportunidade. Mas daqui é tudo, pelo Fez. Espero que tenham curtido. Não se esqueçam de subscrever o canal. Bastem no YouTube/CCKobe. Façam lá um subscribezinho. Deem também like e favorito neste vídeo. E nos outros também. Partilhem com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Podem-me também procurar no Facebook e no Twitter. Basta fazer /CCKobe que eu lá estarei. Deixem também o vosso belo feedback, os vossos comentários, os vídeos que estavam a ver aqui no canal. Terei todo o prazer em responder. Daqui é tudo. CCKobe. Over and out. Fui! Jump,